Cala a boca! Oh. Falada na ô oh, canal antena, fica na sua aí, tá? <laughs> bola de cristal? Oh, <risos> <risos> eu não sei quem que é pior canal antena, bola de cristal! Uh, uai, tudo bom? Eu sou o Gustavo então eu vou trazer mais um vídeo! E o vídeo hoje eu estou aqui no Money junto com meus amigos para gente fazer um mapa de Find the Button. Para quem não entende inglês, Ache o botão, entendeu, meu queridão? Só que hoje a gente tem o Ache o botão, só que é troll. Tem alguns botões aí que a gente vai apertar que vai acontecer coisas troll com a gente, ou seja, não vai ser muito legal. Só que antes de começar o mapa, eu quero dar alguns avisos para vocês. O primeiro é mesmo, pra você que tá assistindo, embaixo agora, clicar muito no botão de gostei, se inscrever no canal se você não for inscrito aqui e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo. E lembrando que eu tô fazendo live na Twitch quase todos os dias, então o primeiro comentário fixado é o meu canal na Twitch, vai lá e me segue. Mas bom, gente, hoje eu estou aqui. Nada mais, nada menos que com ele. O cara, o Sky Humana. Estamos aqui com Big Oswaldo TV Tubão. E aí, B? Ah, eu sou todo dia ofendido do aqui pelo Gustavo Ah, até agora tá me ofendendo. Agora tá te fazendo coitadinha aí. Estou aqui também com ele. O dono do Egito. O cara que tem 200 anos e ainda se encontra vivo andando. Ele mesmo, Cousin Faraó. Dá um você tirou que eu tenho 200 Pô, mil anos, tá mentindo, né? Bigzão? Cara, eu falei pra você. Esses dias nós tava tá vendo um filme do Egito, eu lembro dessa parte, mano. Eu tava lá, eu tava lá, eu tava lá. Eu tava lá. Qual é desse? Qual é desse? Ai, eu <laughs> mas tudo bem, gente. Hoje eu estou com eles, porque eu já vou estartar o mapa aqui e eu tô com náusea. Que não é muito legal. É, mas ó, the beginning. Ô, oh, Bigzão, você sabe, né, hum. que o Big já foi pra gringa, ele é milionário, né? Então traduz que pra lá. Não, náusea. não vou, não sou dicionário. Oi, so esse cara. Great. Então fica aí, ó, TV Tubal Eu vou traduzir aqui, ó. Cousão, tá me ajeitando a cadeira aqui, ó. Você tá pronto? Ah, <laughs> tá pronto, vai. Fala aí, em inglês. Ó, vou primeiro ler em inglês. Use on if you are stuck. Throw pinch hold on the plate. Ou seja, não sei, vamos apertar o botão. É isso. <laughs> e e então... o que aconteceu? Ué? Não. Opa! Opa, passamos a primeira parte! Eu sou um deus do fim de debuto Ih, rapaz. Ô, oh, louca, aí sim, hein, oh. ô. Agora oh, deu Gustavo. ruim. Agora deu muito ruim, porque tem esse monte de local pra gente achar um mutão. Meu Deus, cadê, velho? Eu acho. Ô, oh, oh, Big, a gente pode usar a careca do Gustavo como espelho, vai ser. Você tá, tá no time do time do Big aí, cool? Ah, não vai ficar no time do TV, não. Põe na record, quero assistir o jornal. <laughs> Vai, Bigzão, fica do lado desse velho aí, ó, insultando você -se agora, <laughs> seu tongo. Olha os caras, velho, fala nada. Ó, vocês podem parar de ficar insultando o Big aí e caçar o botão, tá? É, isso Olha. aí, boa, Gustavo, fez muito. Mas insultar o Big é legal, né? Então, por favor, esse que tá assistindo, comenta aí, ó, Big TV Vai. Tubão, todo mundo. Ah, você cai sua boca porque eu achei o botão aqui, ó. Olha, Ô, oh, oh, fez, fez, hum, hum. fez um coisa pra Deus Fez o algo, More Buttons, <laughs> ou seja, algum desses botões é o certo, o resto tudo é troll. Não me diga O vou de madeira Achou O eu vou apertar o de madeira O oh. de madeira de novo oh, madeira. De, de, de madeira Descinde de Para de apertar o <laughs> de madeira Ai, é por onde que a gente vai? Mano, apertou... Tô... tudo aí, meu querido é um apertando aí. Logo, Tá apertando tudo aí Ah, você jura, bigzão? Você é um Mano, Sherlock Holmes é mesmo, é hein? Ah, Mano Cara, é, é um gênio Falou Velho, eu já apertei tudo aqui, velho Não tem nenhum É mesmo meu irmão, o que a gente vai fazer aqui? É. Não, pera aí, eu acho que tem algum troll aqui, meu querido. Será que não? Não, né? Mano, é aqui. Tem, tem algum troll? A... Certeza, cal, filho. certeza cal, cal. que tem vai. troll aqui, ó. De madeira. <laughs> De Desse... Mano! Sai da gente, velho. velho! Oh, olha! Acertou! Uh, Ué, é esse, vou... <laughs> uh, The Village! E aí, olha. Oh, aqui! Carecão! Esse cara tá abusado, hein, velho? Esse cara tá abusado, hein? Depois fala! É, né, os caras só ficam me zoando aí! Os caras ficam me zoando! Vai aí, ó! 480 canal aí! Uia. Ai, Uia. Meu Deus. Mano, nós temos uma vila inteira pra achar o botão! Meu Deus! Mano, é muita coisa, velho! Não não não, tá não, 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 não! não. É, é, é impossível isso daqui, velho! Como que a gente vai achar? Ô, oh, aqui, ó! O Villard! Tem um tal de joy aqui, ó. Esse joy aqui deve servir para alguma coisa, deve tá perto dele. É, tá perto dele hum. o botão. Calma. Oh, quem abriu a porta aqui? Não foi eu, não. Abriu o porta. eu ganhei um coin aqui. Ganhei um coin também. Sim, hein. Peraí, tem que ver. O, qual que é o nome da chave? Ah, sei uh... lá, mano. Uou, certeza que vai estar dentro do posto aqui, velho. A chave mestra, oh, Tem vários coins aqui dentro do posto. Tem pedregulho aqui também. Mas as coisas que a gente precisa, que com a uma comidinha, não tem. E galera... Não. Ah, pensei que não ia sair. Mano, é chave meia. Será que ela vai abrir tudo? <laughs> não sei. Ué? Ah, aqui, ah, ó, tem a tá vaquinha, pra... aqui, ó. Tem vaquinha aqui, ó. Tem vaquinha aqui, ó. Mata em... a vaca. Derrota essas vacas. Derrota. Aqui, ó. Cadê elas? Cadê? Hum, como é que tava a Não tinha nada aí, não? Esse cara vende o que aqui? Mano, como é que não é? Vai. Ma... Que raiva! Não abre a porta? Não abre, mano. Olha isso, mano. Como é que nós vamos passar aqui, velho? Ué, mano, esse aqui é bem árvore. <laughs> mano, <risos> <risos> o que, bigzão? Meu que Deus. Você... Não sei o que fazer. Mano, Uou. as vacas tá falar. aqui. As vacas <laughs> tá aqui. Nós só precisamos achar uma maneira de derrotar essas, hein, Iron Golem. Olha o lugar nem me bate. Odeio, Iron Golem. Odeio. Rapaziada, depois de muito tempo quebrando a cabeça, percebemos uma coisa: que ó, aqui dá pra quebrar essa parte. Velho. Vocês têm noção disso? Big call, Que tem uma parte que dá pra gente quebrar aqui. Onde? Que a gente tava? Olha aqui, onde que Dá, tô? dá... Ah, dá, onde dá eu pra tô... quebrar? Tá dá pra quebrar? É o único lugar que dá pra quebrar. Aí agora, o botão já tá aqui, mano. Passamos essa parte, velho. Mano, muito show. Tem que usar a cabeça pra passar aqui, velho. É. Ué, calma, calma. Provavelmente. Deixa eu ver, tem três cores, provavelmente a gente vai ter que achar três botões aqui pra liberar e a gente apertar o botão certo. Eu não creio. Entendeu? Nossa, não, creio não, se isso. um já é difícil, imagina três, Gustavo. Ó, oh, vamos cada um tem que achar o seu botão, então. Beleza. <risos> <risos> Ai, eu não aguento esses caras, não, velho. Vambora. Cada um tem que achar o seu botão aí. O Big Zan é mais fácil que essa cabeça gigante dele aí, provavelmente ele encontra. Uou! Oi, encontrou é, o meu? O amarelo já foi. O amarelo já foi. Agora a gente precisa do rosa e do verdinho, velho. Ah, mano, lembre-se que aqui é um labirinto troll, ou seja, pode ter coisa pra gente cair, não sei, não sei, é troll aqui o um negócio. É Me complicado. Encontrei aqui que uma parte que tem um, um rosa, mas eu não dá para passar, mano, eu não Sério? consigo passar. Olha lá, please é. find the other colors fish. Como assim? O que, que é isso? Alguém entende inglês aí? É. Ué. <laughs> calma, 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 que eu, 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 vi, eu tive gostava, uma ideia. Lima. Pera, eu tô perdido aqui. mano. <laughs> Cozão. Uau, eu sou um dica, gênio. Dica, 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 dica. Pink 962. A gente precisa achar 962. Tô aqui, tô aqui, 962. É, mas, oh, mas eu. Ô, oh, Gustavo, olha a coordenada Ué? ali, dá uma olhada na coordenada. Normal, é como se o botão fosse um do lado do outro. Foi mesmo, peraí. Calma! 942, 948. Mano, oh, eu, eu tô aqui usando a minha cabeça para pensar que bem que era o bico era pensar porque tem uma cabeça gigante, mas tudo bem. A gente leva isso. Ó, oh, se você vir para cá, ali tá, please defender order colors fist, ou seja, pressione o botão do início. Então, tipo assim... Ô, se... oh, Gustavão. Pera aí. tipo... Vai, ab aperta ab aí. Abriu! Ah, eu tô falando pra você que <laughs> o negócio era aí? Será que vai abrir o outro botão aqui agora? Tenta, tenta, tenta. Será? Será? Vai abrir? <coughs> Já que não quer abrir... Eu tô passando. Uhul! Mano! Conseguimos desvendar o troll que era aqui do negócio, mano! A gente tinha que só ficar apertando os botões ali, velho. The de deserto. Ron 6. Mano. Esse aqui mano. é parkour no cacto. E agora. Que parkour, cool? o Que é? A gente tem que desvendar os mistérios aqui de, de deixar as alavanca <laughs> levantadas aqui, cozão. E como você é o deus faraó, você tem que saber. Vamos lá, de acordo com as minhas técnicas magnéticas, oh, é a gente difícil, precisa né? deixar um pra cima e um pra baixo, um pra cima e um pra baixo, um para cima Boa, e um pra baixo. Boa, isso aí. Aí, passamos, viu? Passamos. Não deu nada! Calma. Hum, deixa eu ver... Já Gustavão, é um trabalho, hein, ó. Calma. Nossa Senhora. Ô, tô tentando... Ô Bigzão, você que tem cabeça gigante, pensa pra nós aqui, vem cá. Ativa não. tudo pra ver. Calma, calma, vamos deixar só os números par desativado. Boa. Nada, hum, não deu. Só os números ímpares. lá, abriu. Oxe, gostou? Ué? Oxe? <laughs> como assim? Só tinha que abaixar <laughs> o 6. Ah é? Olha só o 6 que tá abaixado. Ah, é? tá Oxe, como assim? Ma ah, não, não sei, sei como. como. É é mas foi. <laughs> não sei como, mas passamos. Não podemos assim, né? E cá, não tá ligado, né? Passamos, Maravilha. é isso que importa. Ixi. Nether Parkour. Ah, velho, parkour no, no oh, mapa de. Sacão. De fim de debutão, mano. Quando você me chamou pra gravar, você disse que era um fim de botão Você não falou que parkour. Eu também achei que e era um parkour. Que não era parkour, tá ligado? Queria dizer nada não, mas na hora do pagamento eu quero a a mais, viu? Hum... Quem disse que você recebe? <laughs> Recebo carinho da minha mãe. Uou! <laughs> ah, só se for. Uou! Uou! Eu tô conseguindo passar o parkour aqui, gente. sei que você, pena, não, né? mas pra mim tá fácil. <laughs> Boa! Ah, Cheguei não aqui. confio. Não. Meu irmão, eu sou um gênio do parkour. Eu falei pra vocês que eu tava treinando parkourzinho, né? Não! É. Eu posso morrer porque eu peguei checkpoint lá em cima. Esse moleque tá aqui embaixo! Show de bola! Show! Boa, pegar Beleza! Quem pega aqui. checkpoint aqui! Vocês travaram o meu checkpoint. Não, de raiva. Só. Ah, só de raiva. raiva. Não. Olha, roubado! Oh, só de raiva. Nossa. Os cara roubou meu checkpoint de... que era ali. Ah. Eu tinha que vir aqui. Boa. Calma, era por aqui mesmo. Acho que eu burlei o sistema. Ai. Mas tudo bem. Vamos passar na aguinha aqui para ver para onde que a gente vai. Enquanto os Tongo estão ali caindo na água. Os três, hein? Passamos! Parkour completado sem nenhum roubo. Ah, não, Ah, não. Vai é? é. tá que aqui tá difícil. Ué! Oh, ma... Agora a gente achar. Cachar o um botão. Com assim, Eu apertei o botão aqui, falou que a gente tem que achar o botão. E eu tô vendo dois botãozinhos ali do lado. Será que é ali? Ah não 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 oh. não não não! não, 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 não. <laughs> morreu. Morreu na lava. Ele voltou. <laughs> Ei, ai. Cozão. Nós passamos o parkour. Tem um botão ali, mano. Ai, será que é esse daqui? Uau, é aqui mesmo? Boa, conseguimos, conseguimos. Era só questão de Entender e o que que é? Eita de zumbi gente. apocalipse. Da hora. Apocalipse. Da hora, nós é tá preso aqui contra um apocalipse zumbi. Ô, ah, louco! Ah, não. Ganhamos Nossa. itens. Nossa, velho. Isso aqui é treta. Mano, a gente tem que bater no, nos bichos pra gente tem passar. botar aqui, ó. Ele apertou o botão. Ah, o que é que... Ah, Vamos derrotar o Big aqui, ó. Nossa, é o zumbi! Vamos! Vamos! Nós tem que derrotar Vai, as hortas do zumbi. Vamos! Coloque sua armadura de couro, Gol! Meu Deus, como. Ah, esqueci, ai. foi mal! Calma, vamos derrotar esses zumbis aqui! Boa! Tudo bem. É. ai, pensei que alguém tinha falecido. Tudo bem, eu provavelmente eu tô pensando aqui que algum dos zumbis vai dropar um botão. Ai. Será? Mano, é muito fácil matar o um zumbi? Como você está falecendo, velho? É porque, Ninguém... quando ele gruda ali. Calma, pra que você vai pro canto, primeiramente? É porque alguém é. bateu em mim, né, Gustavo? Aí foi o call, né? Eu não o culpa. E aí? Violou a... de mim. Ma... Eita. Wave completo! Ai. Ah, não é possível que vai vir um monte de wave aqui. Ah não! Nossa Ah senhora. não! Ah não, velho! Agora ah, velho, não, é cicatriz, não, o negócio vai é ficar triste. Oh, o mapinha de filho de debuto, meu irmão! Tem que apertar, hein? Aperta. Ai. Oh. Tudo bem. Wave 2. Mano, certeza vai vir outro mob mais poderoso. O que, que vai ser? Ah, zumbi de novo. Boa. Mas ah, ele tá com espada de pedra agora É Ah, vamos Mano, será que a gente vai ter que derrotar todas as hordas aqui Pra, tipo, chegar o botão pra gente? Não é isso, é? Pode ser, Me né, mano a Calma, eu vou ver. comer essa massa dourada aqui Só pra, né Boa Vou jogar o um zumbi na lava Ué, sou um gênio Boa. Mano, você está falecendo toda hora, velho Cadê o pvp, nada Eu vou cair na, cair na lava ah não, Coco. Ai. Como que você fez essa façanha, Coco? Porra! Só falta esse zumbi aí? Ah, aí tem foi, mais aqui, tem ó. Mais não, a... tem, o, <laughs> tem o besta aí, solitário. Pronto. Tem Mas mais aí, um tongo ali, paninha, ó, ali, ó. Cá, ali, ó, preso ali, ó. Vem cá! Morto vivo! <laughs> Toma! Toma! Pronto! perfeito. E aí? Será que agora a gente. Aí, ah não, foi. não foi. vai vir outra wave não, mano. Ah não, velho. Será que vai ser 58? Meu Deus! <laughs> Meu Deus do céu! Será que vai chegar até de diamante. Ah, tem Blaze. E não? Não. É só barulho, barulho. Era de Blaze. Uh, ah, agora tem zumbi com armadura. Vou matar só na flechada, filho. Tô nem aí. Toma. Ó, que chegar aqui, ó. flechada. Nossa, eles aumentam a vida deles. Meu Deus. Toma. Toma. Mano, eles deixam zumbi com muita vida, velho. Esses zumbis estão se multiplicando aqui, ó. <laughs> é porque juntou os meus com o seu, cô. Nossa, meu irmão! Calma, Cozão! Vou te ajudar, meu guerreiro! Toma! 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 Ai. Boa! Boa! Cadê o Big? Tá sozinho o Big! Cadê <laughs> ah. ah, o Big? <laughs> aqui, Vai, aqui, Big! <laughs> chegamos. Vai, Chegamos! Completamos mais uma. Agora. Não ah, não, eu usei velho. as matadas ah, e tal. <laughs> Mas final, velho! Eita, <laughs> diamante agora, Gustavo. Diamante, velho. Eu espero que seja último, eu não aguento mais. Não aguento mais ficar aqui passando, matando zumbi. Eu quero achar os botão Final, ele. Final. Boa. Valeu. Mano, olha zumbi. Meu. Meu Deus! Vem aqueles bichinhos no chão, os capetinha ah, Vem, bruxa! Vem, bruxa! Ah. Ah, não, não. Meu Deus! Meu Deus! <laughs> Mano, essa arena tá tem muito zumbi Calma Calma, mata a bruxa, Big, mata a bruxa Boa, a bruxa já Ma... era Ó, ó os capetinhos aqui, velho Sai Boa Calma, meu irmão É muito zumbi aqui, velho, calma Ah, velho, não, eu não tenho aqueles bo... Mano, por que eles aumentam A vida dos bichos, velho Chato Boa Calma, galera, como é que vocês estão aí? É, eu é, tô, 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 tô bem, tô bem mal, mal encurralado pelo zumbi que tá por todo lado. Vai, Cole, junta neles, Cole. Não, da hora que eles me querem, né? Eles largou o Cole ali. Eu tô no meio f... deles, tá bom? Como vai no meio deles dá um tapão? <risos> <risos> Calma. Falta pouco, falta pouco. Tá tudo bem aí, Big? Tá tranquilo, não, tá tranquilo, aí. não tá tranquilo? Último! Era. Foi! Tá faltando o quê? Ô, oh, completamos! Wave Aleluia! Aí! Uhum. Botão, Spawnette! Completamos! Ai, meu Deus! Meu Deus! Ainda bem aí. que completamos! E era o último level do mapa, mano! Que louco! Sério, eu curti bastante mesmo esse mapa de Fim de Button, velho! Sério, quero falar pra você que chegou até aqui. Até o final do vídeo, comenta bicabeçudo. Todo mundo que chuta aqui, né? Só aí, comentar nosso, aí. bicabeçudo. Mas, Começou, gente, Javier. se vocês querem que eu continue trazendo mapas aqui de fim de para quem não manja inglês, acha o botão, comenta muito, deixa muito like. Beijo, donceiro. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E fui!